Era uma vez, em um reino muito distante, uma corrida mística que manteve apenas uma vez a cada 100 anos. A lendária corrida do Reino dos Cogumelos era conhecida por seu percurso desafiador e pela presença de participantes extraordinários, incluindo os irmãos Mario. No dia da corrida, a atmosfera estava carregada de energia mágica. Os competidores se reuniram na linha de partida, ansiosos para começar a corrida. Mario e Luigi se juntaram a eles, assim como outros personagens notáveis, como Toad, Yoshi e Princesa Peach. Quando a corrida começou, a multidão rugiu e os corredores se movimentaram com velocidade. O percurso da corrida era cheio de desafios e obstáculos misteriosos. Os corredores tinham que atravessar uma floresta densa, uma caverna escura, escalar uma montanha e nadar através de um rio tempestuoso. Enquanto avançavam, Mario e Luigi notaram algo estranho no ar. Eles sentem uma energia mágica e misteriosa que parecia estar tentando impedi-los de ganhar a corrida. À medida que avançavam, a magia ficava mais forte, e os irmãos acreditavam a temer que algo terrível poderia acontecer. De repente, um raio de energia mística atingiu a trilha, fazendo com que todos os competidores parassem. A magia ficou tão intensa que as criaturas místicas esperaram a surgir ao redor dos corredores. Alguns deles eram bons, enquanto outros eram malignos e tentavam sabotar os corredores. Mario e Luigi sabiam que precisavam encontrar uma maneira de neutralizar a magia negativa e proteger os outros corredores. Eles se lembraram de um antigo conto que falava sobre uma fonte mágica que poderia neutralizar a energia negativa. Com a ajuda de seus amigos e aliados, eles partiram em busca da fonte mágica. Eles correram para um lago escondido no fundo da floresta, onde encontraram uma bela fada que os guiou até a fonte. Lá, eles ficaram à água da fonte e levaram-na para a trilha da corrida. A água da fonte neutralizou a energia negativa, fazendo com que os competidores pudessem continuar correndo. Mario e Luigi correram juntos até a final da corrida e cruzaram a linha de chegada em primeiro lugar. Eles foram aclamados pela multidão e receberam um prêmio místico como reconhecimento por sua coragem e habilidade. No final da corrida, Mario e Luigi perceberam que a energia mística que sentiram não era a presença de um antigo mal que havia sido selado há séculos. Graças à sua coragem e fortaleza, eles foram capazes de neutralizar a magia negativa e proteger seus amigos e aliados. Eles sabiam que, aquele dia em diante, seriam lembrados como lendas do Reino dos Cogumelos.